sabe tudo. Sabe onde é que eu... Ah, eu é que me sirvo? Agora, sabe? Eu quando lá chegada depois... São duas. Nunca podem ser duas, não pode ser um. Serve-me a mim também? Está bem, agora vou pôr aqui no meu prato. De arroz. Qualquer coisa. Agora, gostas disto? Gosto. Mas não sei se estou a servir. Não. Ok, vamos servir. Larga a máquina. É melhor saber. Tem tipo tudo o que tu gostas. Isto é. Isto é mesmo a tua cara, este. Olha, vou querer uma tábua de presunto, metade. E os rissóis fico jantar. Vais jantar já? Então tu não ias a casa jantar? Acontece que... Então não vais jantar de presunto, pá, pessoal, achei certo. Tem molho. Tábua de presunto. Tenho aquele picado que se usa na... Olha, eu vou tirar uma foto também. Quero ver-te a comer aqui este presunto na peixe. Os rissóis. Olha, mas isso que eu estava a dizer. Quando formos à Madeira,